Legal. Super Mega Detonador! Conseguimos! Atenção! Vocês podem derrotar os meus subordinados, mas não são vários para o verdadeiro guerreiro da Mata! Rápido! Módulo Ranger lendário! Super Patrulha Delta! Power Ranger SPD! Derrubem os mísseis e depois eles! Não é fácil me derrubar. Podem bloquear meus mísseis, mas não podem me bloquear. Modo Ranger lendário, tempestade ninja. Vamos. Cajado do trovão. Espada ninja. Vamos acabar com ele. Modo Ranger veneno lendário. Vamos. Caramba, podemos ser todos vermelhos. Gostei da cor. Esse modo tem muito poder. Eu que o diga. Vamos derrotar esse cara. O quê? Tô vendo tudo vermelho. Rangers vermelhos, é hora de esquentar. Pelo menos precisaram de 4 equipes para me derrotar! Se esses retrocessos continuarem acontecendo, o príncipe vai enlouquecer. Temos que fazer alguma coisa. Deixa comigo. Eu trabalhei numa coisa grandiosa. É um desperdício usar isso nesse planetinha. Considere como um teste. Maximizador. Veja, não precisamos mais de Zondex. E podemos ampliar mais de um monstro por vez. Ah.